O objetivo do curso de Administração Pública e Políticas Públicas da UNILA visa formar profissionais que possam atuar no Estado, né? Especificamente no que seriam secretarias, prefeituras, né? Ministérios, e tem duas ênfases, Administração Pública e Políticas Públicas. No terceiro semestre, o aluno pode escolher qual das duas ênfases vai seguir. O grande diferencial do nosso curso aqui na UNILA é que visa formar profissionais com uma visão mais ampla sobre o Estado, não apenas pensando o Estado no Brasil, sino nos diferentes países da América Latina, né? O período é noturno e a duração do curso são 10 semestres.